Olá, vamos ver como é que fica a previsão do tempo para essa sexta-feira, 26 de janeiro de 2024. Bom, a gente inicia olhando a imagem de satélite e percebemos aquela faixa de nuvens se estendendo desde do sul-sudoeste da Amazônia, cruza a região, a faixa norte da região central do Brasil, norte também da região sudeste, pegando também áreas da região nordeste, seguindo em direção ao Oceano Atlântico. Essa faixa de nuvens tem um nome técnico conhecido como Zona de Convergência do Atlântico Sul, um sistema meteorológico que atua especialmente no nosso período chuvoso, costuma aparecer periodicamente como agora, até o final ali do mês de abril aproximadamente. Em alguns momentos ele desaparece, como agora, então estamos tendo atuação das águas, sistema que costuma provocar muita chuva na área de atuação. Uma outra área de instabilidade sobre o território brasileiro é essa área da faixa leste da região sul, litoral do estado de São Paulo. A instabilidade, a nebulosidade e instabilidade nessa área está associada aos ventos fortes que sopram do oceano para o continente nas camadas mais baixas da atmosfera e a presença de um vórtice ciclônico que atua em torno de 4, 5 mil metros de altura. A combinação desses dois sistemas acaba favorecendo a formação de nuvens e de instabilidade também em áreas do sul do Brasil. Bom, como esse sistema tem característica de persistência, é a condição que deve durar também pelos próximos dias. Hoje, as chuvas devem continuar caindo aí de forma intensa em algumas localidades desde a Amazônia, justamente a área de atuação das Acas, cruza a região, a porção norte da região central do Brasil, áreas do sudeste, também Minas Gerais, Espírito Santo, seguindo em direção ao Atlântico. Em alguns pontos dessa área de atuação das Acas, os volumes podem superar os 80 milímetros aí, tanto em áreas do norte como do Mato Grosso, também em áreas aí de Minas Gerais, Goiás e também do interior da região nordeste. No sul do Brasil, as chuvas ficam concentradas especialmente na faixa litorânea em função justamente do que nós comentamos. Ventos que sopram do oceano para o continente e uma área de baixa pressão lá na média troposfera, mantendo aí também condições para alguns acumulados, especialmente no litoral aí do estado de São Paulo e do Paraná. Nas demais áreas claras do mapa, pouca chance de chuva no decorrer do dia de hoje. As temperaturas continuam ainda elevadas, especialmente no centro-norte do Brasil. As máximas podem atingir 36 graus em áreas do sudeste e da região norte e centro-oeste e 38 graus em pontos do nordeste. No sul do Brasil, máximas podendo bater a casa de 31, 32 graus no meio da tarde.